Fala, meu camarada e minhas camaradas, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui em seu canal do Mengão, o canal Flazoeiro. Eu estou chegando com tudo na manhã dessa terça-feira com um caminhão de notícias e de informações do nosso Mengão para vocês. Tem nova treta entre dirigentes, nova trocação de farpas aí entre Eduardo Bandeira de Melo e Marcos Braz. Temos também aí uma situação, uma reviravolta numa negociação do goleiro que o Flamengo estava pensando em comprar. A Ponte Preta foi lá, já mostrou o quanto quer pedir no goleiro e o Flamengo já automaticamente recua na negociação. E tem novidades aí sobre o retorno de Jorge Jesus ao Flamengo. Muita gente dizendo que ele não vai retornar, que ele vai fechar lá com o time inglês. Eu vou explicar tudo a vocês. Eu consegui contato com pessoas ligadas ao treinador que me explicaram toda essa situação. Então acompanha o vídeo completo, não pula sequer uma parte, para ficar por dentro de tudo que rola no rubro-negro mais querido e mais amado do Brasil e do mundo, o Clube de Regatas do Flamengo. Antes de qualquer coisa, deixa eu pedir a você que não é inscrito no canal, cara, tem um botão vermelho aqui embaixo escrito inscreva-se. Mano, se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixa o seu like, porque o seu like ajuda demais o nosso trabalho, ajuda demais o nosso crescimento. É muito importante pra gente que você nos ajude aí deixando o seu like. E acione o sino da notificação para poder ajudar cada vez mais aí o trabalho e o crescimento do canal Flazoeiro, tá certo? Vamos falar sobre o que tá acontecendo, daí eu já começo, né, com essa situação envolvendo aí o goleiro da Ponte Preta, que a Ponte Preta ontem já falou, ó, Flamengo, quer comprar o goleiro? 30 milhões. Flamengo, a Ponte Preta tá pensando o quê? Que isso aqui é uma árvore de dinheiro que a gente vai lá no pé e tira e acabou? Não é assim que funciona. A Ponte Preta ontem alegou que para a venda do goleiro Ivan, eles querem 30 milhões de reais. Vale lembrar que o goleiro, segundo o Transfer Market, vale 12 milhões de reais e eles estão pedindo aí um pouco mais do que o dobro do que o goleiro vale. E daí eu queria saber de você, torcedor rubro-negro, essa situação do goleiro. Você iria atrás de um novo goleiro? No caso, seria o goleiro reserva ao Diego Alves? O Diego Alves se manteria de titular e daí o Flamengo precisaria comprar um reserva. Ou você daria mais ritmo de jogo ao César, daria mais oportunidades ao César. Queria saber o que, que você faria. Coloca, por favor, nos comentários, porque o seu comentário é muito importante. Eu acho que o Flamengo deve, na minha opinião, deve dar uma oportunidade para o César. E quando eu digo dar uma oportunidade, às vezes até emprestar para um outro clube, para que ele possa jogar. Um clube até da Série A. Que ele possa jogar. O César precisa jogar. O César precisa jogar. Goleiro precisa jogar. Não só o César, mas também o Gabriel Batista. O Gabriel Batista já está uns 4 anos já de terceiro goleiro do Flamengo. O César também já está muito tempo ali na reserva do Flamengo. Então eu acho que esses meninos precisam jogar. E a gente tem na base o Neneca, cara. O Neneca garra demais. Tem o outro Hugo também que garra demais. Eu acho que esses mereceriam subir e ter uma oportunidade. Essa é a minha opinião sobre esse assunto de goleiro. Agora, o Flamengo pegar 30 milhões, 30 milhões e dar num goleiro, tá mais caro do que o Bruno Henrique, tá mais caro do que o Rodrigo Caio, tá mais caro do que o Pablo Mari, tá mais caro do que muitos jogadores que estão aí no nosso elenco. Então, eu acho que, tipo assim, a Ponte Preta já fez isso pra acabar com a negociação, eles não querem vender pro Flamengo. Essa é a realidade, porque se quisesse, não ia botar esse valor absurdo de 30, ah, mas vai parcelar. Mesmo assim, tá muito caro pra se dar em um goleiro reserva. Eu acho que é jogar dinheiro fora. Queria saber a opinião de vocês. Coloca lá, por favor, nos comentários, por gentileza, a sua opinião é importante demais aqui no nosso canal. Vamos falar agora da situação envolvendo os dirigentes do Flamengo. Cara, que isso aí tá virando novela. O que acontece? Bandeira deu uma declaração que, na minha opinião, foi infeliz. Ele falou lá sobre aquilo que aconteceu no Ninho e tal. Daí o Marcos Braz rebateu. E daí até foi levantado, né, uma sindicância para a expulsão do Bandeira lá do quadro de sócios do Flamengo. A ideia é expulsar o Bandeira do quadro de sócio, é expulsar ele do clube pela declaração que ele deu. E ontem o Bandeira novamente voltou a falar. Cara, eu acho que assim, agora tanto de um lado como do outro, é um negócio, é aquela história, né? Quanto você mais mexe, mais fede. Gente, deixa, já falou. Eu acho que o clube tem que agir da maneira que tem que estar no estatuto. O clube tem um estatuto, então siga o estatuto, sabe?
Eu acho que tem que ser assim, na minha opinião. E ontem o Bandeira voltou a falar, falou do Marcos Braz e tal, que o Marcos Braz não conhece, que o Marcos Braz não sabe quem é ele, uma coisa assim. E fica, cara, essa briga de um lado fala, o outro lado fala, aí o lado de cá chama ele de lá, ele de sem caráter, e o lado de cá fala que não é sem caráter, enfim. Uma situação fica bem complicada e o Bandeira disse mais uma vez, eu acho que a maior preocupação do Flamengo agora, ao invés de ficar me atacando, quer dizer, né, mais ou menos assim, teria que ser resolver o problema das famílias e tal. E o próprio Bandeira sabe que o Flamengo é o maior interessado em resolver isso, que o Flamengo quer muito que isso se resolva o mais rápido possível. Vale lembrar que eu não tenho nada contra a pessoa do Bandeira e não tenho nada contra a pessoa do Marcos Braz, não tenho partido e não tenho lado político. Só estou passando para vocês a informação do que está acontecendo no Clube de Regatas do Flamengo. Vamos falar agora sobre a saída de Jorge Jesus do Mengão. Eu conversei com pessoas ligadas ao treinador, pessoas próximas ao treinador, e eu quis saber, falei, vem cá, tem alguma coisa do Newcastle? O que está acontecendo? Vou explicar a vocês o que está acontecendo nesse momento. Ontem saiu a informação de que o Newcastle da Inglaterra, um novo bilionário, né, foi comprado aí para um conglomerado árabe, investidores árabes, estão colocando 2 bilhões de reais nesse time. Vão levar alguns nomes, querem levar alguns nomes, tipo Felipe Coutinho, tipo Cavani, eles estão atrás desses jogadores. E falaram que o príncipe lá da Arábia queria Jorge Jesus como o treinador da equipe. A ideia era que Jorge Jesus fosse o treinador dessa equipe. Daí, obviamente, causa um desespero em todos nós. Todo mundo, pô, fica preocupado e tal. Jorge Jesus saindo do Flamengo e tal. Eu falei com pessoas ligadas ao treinador que disse que não chegou nada para o treinador, que o treinador pretende e muito renovar com o Flamengo, que está voltando para o Rio no próximo final de semana para poder resolver a renovação. E daí quem me falou assim, cara, lembra da frase que ele falou lá no Mundial? Ele só sai do Flamengo hoje para 5 clubes na Europa. E ele falou, olha, são os 5 clubes de ponta. Deve ser Barcelona, Real, Liverpool e Juventus. Esses clubes de ponta, assim, sabe? Clubes que podem ser campeão da Champions, e o Paris também. Ele falou que ele só sairia do Flamengo para ser técnico de um desses times. Então, a possibilidade dele ir para o Newcastle é muito pequena, uma vez que ele mesmo falou que hoje ele não trabalha mais por dinheiro. Então a gente tem que ficar calmo. Eu acredito muito no que ele fala. Ele é um cara que não fica escondendo, é um cara que é muito tranquilo quanto a isso. E eu acredito que ele volta aí essa semana para poder renovar logo o contrato com o Flamengo. O que a gente já tinha falado aqui no canal, todo mundo já sabe, é que o impasse hoje na renovação de Jorge Jesus com o Flamengo é a situação do euro, a cotação do euro. Até falei isso ontem, que o euro está muito alto e daí está um pouco complicado para se chegar a um valor de renovação com ele, mas acredito aí que daqui a pouco eles vão conseguir chegar a um consenso e vão conseguir renovar. Jorge Jesus chega na próxima sexta-feira à noite, né? O que está mais ou menos programado. Chega na próxima sexta-feira à noite. Eu vou ver se a gente vai poder ir lá para poder recebê-lo no aeroporto, ver se a gente consegue uma palavra com ele, se a gente consegue imagens dele, se a gente consegue falar com ele, porque também é o nosso técnico e vai valer muito a pena trazer esse conteúdo para vocês. Como vocês sabem, o nosso canal é focado em manter vocês sempre em cima do lance. Não vai ser uma pandemia que vai fazer eu deixar de ir lá no aeroporto receber Jorge Jesus. É claro, tem que ver se vai poder, tem que ver se vai ser possível, tem que ver se ele vai sair ali pela entrada, pela saída principal, tem que ver tudo isso, porque tem hoje tudo é um cronograma, hoje tudo é um modo de se fazer, de se operar, e eu tenho que dar segurança tanto para mim como para ele, que já é um senhor e está na idade de risco, tá certo? Vamos falar, para a gente poder terminar, vamos falar aí do que está rolando aí nas questões nossas aí de ações sociais e doações. Nós estamos essa semana tentando doações aí de novo. Uma semana entra, uma semana sai e a gente não para. Estamos tentando aí ajudar o máximo possível de pessoas, tentando fazer o bem, né, para as pessoas. Não é uma coisa muito fácil de se fazer, mas a gente está aí dia após dia tentando ajudar as pessoas.
Vale lembrar que tem muita gente, mano, passando fome, muita gente sendo desempregada, e a gente tá tentando aí ajudar. E daí eu falo uma parada com vocês, e às vezes vocês pensam que é conversa fiada, mas é importante você se inscrever no canal. Ontem, alguns ambulantes do Maracanã entraram em contato com a gente, falaram que o problema deles está sendo resolvido. Não resolveu, mas está sendo resolvido. Então, isso aí mostra que o nosso canal está no caminho certo. E quanto mais você se inscreve, mais vocês ajudam a gente a continuar. Tá certo? Agradecer a vocês por tudo. Quem não é inscrito, vou pedir de novo, se inscreve aqui no canal. Quem já é inscrito já sabe, aperta o botão do like, porque isso ajuda demais o nosso trabalho, ajuda demais o nosso crescimento. E muito obrigado por tudo. Valeu, tamo junto. É nóis.